Liga dos Youtubers, um oferecimento OneFootball, o aplicativo que te deixa por dentro de tudo o que acontece no futebol brasileiro. Baixe agora, é grátis. E aí, zoeiro, só pra avisar vocês que as nossas lives estarão ocorrendo agora na Twitch TV. Estamos de casa nova, link da Twitch aí na descrição, vai lá e nos segue. E também nos siga no meu Twitter, link aí na descrição. Opa! E aí, zoeiro, beleza? Quem fala, galera, meu querido do canal, pior gamer do mundo. E galera, é o seguinte, estamos aqui, jovens, para testar a demo do Pro Evolution Soccer 2018. Essa demo que eu tava esperando bastante, pessoal. E saiu e eu vou iniciar aqui pela primeira vez. Irei fazer aí os primeiros, como é que é, as primeiras impressões a respeito do PES 2018. Claro que é uma beta, ou seja, o jogo tem muito a evoluir até o dia do lançamento. Então tá lá, galera, estamos aqui para no menu, né, cara? Temos aqui as opções de configurações online, configurações do sistema, opções estatísticas, partida rápida e uma forma simples de formar a equipe com um parceiro online para uma partida cooperativa, beleza? Eu vou numa partida rápida aqui, galera, não tem por que eu fazer online agora. Se vocês quiserem que eu traga ali uma partida cooperativa, não sei como é que funciona, eu posso ver depois, beleza? Por enquanto tem os menus, nada de tão surpreendente, o básico mesmo, temos apenas Brasil e França, caraca, velho. Só dois times, cara. Ah, tá, aqui é online, beleza, então é partida rápida online, caraca, velho. Vamos direto pro online, então. Vamos tomar uma surrinha no online, mas vamos ver como é que vai ser, né? Então tá aí, pessoal. O adversário foi encontrado. Vamos aqui no menu. Olha que legal. Fica o rosto dos jogadores agora ali na tela. Temos aqui Casemiro, Paulinho, Renato Augusto. No banco temos o Felipe Luiz. Tem o Felipe Luiz, que é bom. Tem o Thiago Silva aqui, que eu prefiro no lugar do Marquinhos. Temos quem mais? O Douglas Costa aqui, que eu posso colocar também. É, aqui no meio de campo acho que eu vou deixar assim, né? Tem o Fernandinho aqui que é volante, Diego Souza, Juliano Fagner, Marquinhos, Roberto Firmino e o William, galera, de PD. Acho que eu vou deixar o William aqui no lugar do... não adianta, né? Tem que ser o Renato Augusto mesmo. E, cara, mais um ano aí que o PES deixa cento e poucos segundos pra começar um jogo, galera. Isso é muito chato, cara. Acho que tinha que ser encurtado esse tempo aí, porque senão demora muito, né, cara? Vamos lá, né? Pessoal que sabe aí que eu curto o PES pra caramba, sei que o PES é diferente do FIFA, então eu sei dividir aí, né? Que são gameplays diferentes, gosto do PES, só não gosto de algumas coisas, algumas besteiras, como esse exemplo, ó, cento e poucos segundos pra arrumar a formação é tempo demais, cara. Tinha que ser no máximo uns 40 segundos e deu. Então vamos lá, pessoal, tá aí! Tá começando, estou com a narração aqui em inglês, galera, vou ter que dar uma tirada nessa narração aqui. Tá aí a introdução, né, online... Pelo menos a introdução pula, olha que legal, vai sair jogando com um jogador só. Eu só vou ter que mexer nas configurações aqui, pessoal, rapidinho. Então vamos lá, pessoal, vamos mostrar a partida inteira pra gente testar, né? Bola rolando, valendo aí o jogo. Caraca, velho, eu vou ter que me acostumar muito aqui com o PES, cara. Mas tá, mano, tá diferente, hein, cara. Tá diferente do PES 2017, hein, velho. Tô sentindo que tá esquisito, ainda não toquei na bola, tá? Eu sou o de azul. Eu esqueci de avisar, né? Eu sou o que tá controlando o azul. Ainda tô com bastante dificuldade pra entender o jogo. Vamos ver, vamos trabalhar essa bola aqui. Ih, rapaz, tá diferente os passes também, hein, cara. Tá, dei o bot aqui, foi automático esse bot, tá? Não fui eu que dei o bot. Lá, Neymar. Ah, tentei driblar aqui com o Neymar já, com os botões do FIFA, é o costume, né, pessoal? Acabei errando o passe aqui, velho. Vamos ver, mano, por enquanto tá suave, tá tranquilo aqui. Ó, bot novamente automático. Tá, o passe tá bem diferente, cara. O passe, pelo menos, pelo que eu me lembro, né, da última vez que eu joguei, tô tendo que botar bem mais... controle de força no passe. Isso é legal, cara. Eu curti isso aí, cara. Pra dificultar um pouco mais, né? Ó, a rede tem uma puxadinha a mais agora. Vamos lá, cruzamento feito. Ai, caraca. Ui, rapaz, quase que... Vou fazer o gol. Vamos, vai, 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 vai. Ai, caraca. Aqui não tem jogo de corpo, meu cão. Ai, meu Deus do céu. Olha... Ih, entregou. Nossa, que demora pra chutar, meu Deus. Olha esse gol, galera. Olha o gol que eu fiz. 1-0, gol contra do Miranda, pessoal. Caraca, velho. Que confusão. Mano. Tá legal, cara. Tá bacana, velho. Tá bacana, de verdade, mano. Tá melhor que o PES 2017, cara. Tá muito mais... Como é que eu posso dizer pra você? Tá muito mais manual, cara. Eu tô sentindo que tá mais manual, cara. Essa é uma palavra muito boa, cara, pra se dizer a respeito do PES, cara. Que é uma coisa que eu cobro muito. Nossa senhora, é bem difícil, hein, cara. É bem difícil acertar os passes aqui, hein, cara. Espero que fique assim até o jogo final, galera. Porque a dificuldade é bom, cara. A dificuldade é bom, cara. Só não tô gostando... da defesa, achei muito fácil de recuperar a bola por enquanto, até o momento, vamos lá. Os gráficos estão lindos, como sempre, né, pessoal? Não tenho o que falar aqui, é um jogo bonito de se ver. Ai, caraca, velho, tapa no meio pro Neymar. Vamos ver se eu acerto o chute agora.
Quase que deu aí, velho. Olha o Neymar, velho. Olha só essa qualidade gráfica, né, velho? Neymar tentou ali a primeira jogada. Por enquanto, os pontos positivos... Peraí. Cobrador de bolas parado, estratégia. Que estratégia? Ah, ficar na pequena área. Vamos ver se eles vão ali. Ó, que legal, galera. Então vamos cruzar aqui na pequena área com o Neymar. Cruzamento feito. Rasteiro de letra. Quase que deu. Ai, Gabriel Jesus. Quase. Também tô curtindo aqui que pelo menos os goleiros... Pelos lances aqui, parece estar um pouquinho mais inteligente, cara. Claro que aquele gol ali foi uma espécie de um bug, né, galera? Mas isso aí eu acho que eles arrumam até o final da demo. Vamos testar o gol. Nossa senhora, velho. Caraca, que paulada do Neymar. Vamos ver se tira a camisa ainda. Mesma comemoração que eu fazia quando eu jogava o MyClub, galera. Neymar marca o gol aí, o segundo gol. Pelo menos eu tô vencendo aí a minha primeira partida online, né? Vamos ver como é que tá os replays do jogo. Vamos ver como é que tá... Se tem tempo, se eu posso ver o gol. Isso é outra coisa que o PSG... Não posso, cara. Isso é foda, cara. Isso é foda, velho. Eu não sei se a galera que é mais jogadora de PS gosta disso, mano. Mas eu acho que um replay, velho, tinha que deixar, cara. Porque pra mim que sou youtuber é bem ruim o fato de não deixar um replay, tá ligado? Nossa senhora, que batida. É bem ruim o fato de não deixar um replay. Por causa que quando eu vou gritar gol ou uma música, fica ruim, tá ligado? Então eu acho que... Tinha que deixar pelo menos um replay, era uma coisa que eu mudaria, velho. Vamos lá, meu cão. Deixa ele passar. Ó, chute colocado, é. Realmente legal, hein, cara. Os goleiros estão... Ó que legal a animação nova do goleiro ali. Cara, realmente os goleiros estão pegando aí o chute colocado com mais facilidade do que no último FIFA, no último PES, cara. Porque me lembro que eu tava jogando no MyClub, eu até parei um pouco de jogar porque eu tava tomando muito gol de chute colocado de longe, tá ligado? Vamos ver, foi falta aqui, ó. Gabriel Jesus, olha esse gráfico, cara, que absurdo, mano, muito lindo, cara. Ó o Neymar andando na falta, legal, mano, legal. Ó, toda vez que tem a bola parada, aparece umas estatísticas ali, uma estatística do jogo, bacana. Vocês veem que eu já peguei um pouco mais a manha do passe. Vamos lá, Renato Augusto, toca atrás, beleza, já toca no Gabriel Jesus pro Renato Augusto. Vai, Renato, quase que deu. Boa, Gabriel Jesus! Quase, hein, quase. Tá legal, mano. Bacana esse Gabriel Jesus aqui jogando. Ambientação do estádio aí. Sempre. Tem coisas que a gente não precisa falar do PES, né, cara? Tem coisas que... Pô, o goleiro rateou agora, hein? Ó a batida, velho. Aí o cara entregou pra mim, velho. Vamos ver a comemoração aqui, ó. Y. Aí, beleza. Ó que legal, galera. Tá bacana a comemoração, né? Deixaram aquela comemoração do Neymar ali. Aí, cara, o cara deu uma grudada ali no outro jogador. E aí o meu adversário também entregou lindamente o gol, cara. Mas vamos nessa. Como eu tava falando, galera, a ambientação do estádio do PES, ó, os caras andando na rua, na parte fora do estádio. No início, ali na introdução, a gente pôde perceber um pouquinho mais do estádio em si, né, em todo o estádio, as arquibancadas, a torcida aqui. Eu não consigo falar muito bem jogar, tá? Eu tô jogando ao vivo, então acaba me atrapalhando um pouco, mas em questão de ambientação, o PES sempre manda benzaço, tá ligado? Então, não tem muito o que falar sobre essa parte, cara, só... elogiar, tá ligado? Vamos lá, pera aí. Ó, isso aqui que eu sei que a galera usa bastante. É bom de usar, o cara às vezes se acostuma a passar a bola assim, ó, cara. Ó lá, ó. Vamos ver se vai dar certo. Isso, bela jogada. Vamos testar o chute de longe. Nossa senhora, que defesa, hein? Bonito, cara. Gostei dos goleiros, hein, galera. Os goleiros tiveram upgrade, hein? Não é possível, cara. Aí, pedi a bola. Ó, legal, legal. Esse aqui eu acho que já tinha no 17. É, os cruzamentos estão mais difíceis. Mas foi uma bola bonita. Caraca, velho! Os goleiros estão bem, cara. Tô curtindo os goleiros aí, velho. Caraca, o Alisson fez uma defesa agora absurda, mano. Vamos ver aí um replay aí do lance. Na batida ali. Caraca, o cara tirou na hora. Vamos ver, o cruzamento um pouquinho mais fraco vai mais alto, eu acho. Ó, agora foi mais alto. Desviou. Ih, rapaz. Caraca, velho. Que gol feio, mano. Gabriel Jesus, tá lá, velho. Gabriel Jesus marcou o dele 4-0 no placar, velho. Peguei um adversário aqui que não é tão viciado assim, né, cara? Olha só que cagada, hein, velho. Que cagada. Esse é um lance que acontece tanto no PES quanto no FIFA, né, cara? O FIFA também tem muito de esbarrões dentro da área. Você esbarra, a bola bate no seu zagueiro, bate no outro. Tem muito disso, cara. Ó, o goleiro. Ih, rapaz, aí ele entregou. Trabalha, toca. Ó, a tabelinha boa de fazer. Tranquila de fazer. Isso, cara. O chute também, pelo visto, parece que tá mais difícil de acertar no gol, pelo que eu senti agora, tá ligado? Os outros chutes ali do Neymar. O Neymar foi o único. Ai, caraca, meu adversário também tá entregando, mano. O Neymar ali foi o único que eu senti que realmente foi.
mais fácil, tá ligado? Foi um chute mais tranquilo aí de acertar, tá ligado? A bola foi direto pro gol, foi do jeito que eu quis, foi retinha, foi bonita. Em comparação, o PES 2017 tá bem mais legal, tá ligado? Eu tô achando mais legal se continuar o jogo desse estilo aqui, cara. Pelo menos essa primeira partida aqui tá me dando essa impressão, né? Claro que as minhas primeiras impressões, isso pode mudar ao decorrer do tempo, ó. Olha que legal que tá de tocar a bola também. Linda, Neymar. Linda, vamos testar o chute do Neymar de novo. Nossa, mano, mas o Neymar pega bem demais na bola, cara. Acho que devia dar uma nerfadinha no Neymar, hein? Eu sei que ele é o cara, mas caraca, mano. Ele acerta demais a finalização, mano. Gabriel Jesus. Isso, vamos bater colocado. Aí, ó. Olha o goleiro, galera. Tá bonito, tá de bonito. Vamos testar o cruzamento. Vai, cruza. Cruza na área. Vai, Gabriel Jesus. Caraca, velho. Quase que eu consegui dar um gol de bicicleta, velho. E tá lá, pessoal. Terminamos a partida aqui, galera. Por enquanto aqui a narração ainda tava em inglês pra mim, né, cara? Mesmo tendo botado português aqui do Brasil, né, cara? Por enquanto, cara, não, minhas expectativas... Olha a ambientação do estádio que eu tava falando pra vocês, galera. Olha que legal aqui. Então, até o momento, pessoal, achei bem legal o jogo aí. É uma evolução muito grande aí do PES 2017 em questão de equilíbrio das coisas que era a build lá, né? Se bem que eu não peguei um cara que seja muito bom no PES, às vezes tu pega um cara que sabe as manhas aí e mostra que o jogo ainda não evoluiu, mas na minha opinião, evoluiu, me senti mais confortável jogando, sabe? No outro PES 2017 eu ficava muito afoito, assim, porque eu não tinha o controle dos jogadores, parecia que toda hora ia levar um gol, tá ligado? Aqui eu achei mais equilibrado. Carrinho não tá apelão, cruzamento não tá apelão, o chute colocado não achei apelão também, os goleiros estão bons, os passes estão mais difíceis, o gráfico melhorou um pouco, tá bonito também. É que o gráfico do PES é difícil de melhorar, já é um gráfico muito bom. Os pontos negativos que eu acho hoje que tinha que deixar mais de um replay, tá ligado? Tinha que deixar pelo menos um replay, tá ligado? Que nem acontece no FIFA, vou ter que dar essa comparada, realmente é legal, cara, tu vê o teu gol ali no replay. Tinha que deixar menos tempo no início de jogo ali nas estratégias, acho que 100 e poucos segundos é muito tempo. No pause também tinha que deixar menos tempo. E as outras coisas a gente vai ver aí ao decorrer do tempo, mas no mais é isso aí que eu achei um pouquinho... Poderia ter mudança simples que poderia ter melhorado, tá ligado? A gente vai ver ainda com o decorrer do tempo como é que vai vir no jogo final. Tem que ver como é que vai estar os menus aí do MyClub, que é pra mim é o modo de jogo mais importante. Os menus estão bonitos, não deu aquela mudada muito grande, né? Tá mais ou menos a mesma coisa. Os menus. E a gente vai ver, né? Outra coisa que é muito importante aqui seriam os servidores, né, pessoal? A gente vai ver por enquanto. Pra mim foi bem tranquilo de achar adversário, beleza? Então é isso aí, galera. Minhas primeiras pessoas estão aí sobre o PES 2018. Valeu demais pela sua companhia. Tamo junto. Até a próxima. Aquele abraço. Falou e tchau, galera.